Seja bem-vindo à grande oportunidade que Deus abre para você nesta manhã. Ele pensou em você nesse dia. Você não conseguirá vencer sozinho. Para esta grande batalha que você tem enfrentado, somente o poder de Deus em você pode te garantir a vitória. Por isso, Deus tocou no seu coração para que você entrasse aqui neste vídeo nesta manhã. O poder do Espírito Santo em você pode trazer à existência milagres extraordinários sobre a sua vida e sobre a vida de todos aqueles que você ama. Aceite o convite que Deus te faz hoje. Chega de sofrer lutando com suas próprias forças para vencer um inimigo que muitas vezes é maior do que você. Deus quer ser o teu escudo e a tua força a partir de hoje. Através dessa breve oração que faremos aqui, você poderá fazer essa entrega e dizer o seu sim para Deus. O seu dia não será mais o mesmo após este momento de oração. Deus sabe que você precisa dessa bênção e dessa certeza na sua vida, de que Ele está bem perto de você em todo o tempo e nesta manhã as misericórdias dEle se renovam sobre a sua vida. Por isso, não importa o quanto você se sinta distante de Deus, o próprio Deus coloca por terra toda a distância nesta manhã. Você é um filho amado e Deus quer ter essa comunhão com você de uma forma totalmente nova nesse dia. Antes de orarmos, já deixa aqui nos comentários desta oração o seu nome e a cidade de onde você está falando. Deus tem uma bênção especial preparada para você e para a vida de todos aqueles que forem apresentados aqui nos comentários deste vídeo. Agora chegou o momento de unirmos a nossa fé diante da presença de Deus. Tudo será transformado pela presença dEle, que será derramado na sua vida, nesta manhã, através desta oração. Com toda a fé do seu coração, faça essa oração conosco agora. Senhor Deus, te damos graças por cada uma das vidas que Tu trouxeste até aqui, neste dia. Tu conheces as lutas e os motivos reais para cada uma delas estarem aqui, diante da Tua presença. Hoje, Pai, nós clamamos por vitória na vida de cada uma dessas pessoas. Muitos aqui, Senhor, não conseguem enxergar uma luz no fim do túnel, devido a tantas lutas e tribulações que enfrentam diariamente. Nós te pedimos, Pai, que Tu reacendas uma nova esperança em cada uma dessas vidas. Deus, nesta manhã, abre seus olhos para novas oportunidades. Que a sua vida seja tocada agora por Deus e que você seja capacitado nesta manhã para tomar a decisão certa diante de cada circunstância que se apresentar diante de você. Receba na sua vida a bênção de Deus. Nós abençoamos, Senhor, o dia de cada pessoa que está aqui fazendo essa oração com fé, que a Tua poderosa mão vá adiante dela, abrindo portas sobrenaturais e que as janelas dos céus derramem bênçãos sem medida sobre a vida de todos. Dá, Senhor, um dia de bênção e de vitória a esta pessoa que está aqui e que recebeu este vídeo. Que o Teu poder e a Tua unção a acompanhem, onde quer que ela esteja, neste dia, e que onde a planta do seu pé pisar, Deus conceda a você. Que onde essa oração estiver chegando, neste momento, o Teu milagre aconteça, Senhor. Que todo mal seja repreendido e que essa pessoa veja, no dia de hoje, a vitória de Deus em cada instante. Eu declaro essa bênção sobre a sua vida, nesta manhã, na autoridade do nome de Jesus. Amém. Não esqueça de inscrever-se no nosso canal e ativar o sininho das notificações. Juntos podemos alcançar muitas vidas. Deus te abençoe.